Certa vez, eu estava aplicando uma prova de física e os alunos tinham a orientação de colocar, pelo menos, as respostas à tinta. Ao corrigir as provas, me deparei com uma totalmente respondida a lápis e de um ótimo aluno. O que eu fiz? Peguei sua prova, tirei uma cópia e corrigi a cópia. Nota 9. Peguei a prova original e com uma borracha modifiquei cuidadosamente as respostas. E em seguida, corrigi essa sua prova. Nota 3. Ao devolver as provas com suas notas, fiquei observando as reações desesperadas do aluno que não se conformava em ter feito erros tão grosseiros. Em seguida, chamei o aluno e lhe entreguei a cópia com a sua merecida nota 9. E aí eu lhe disse: se um mau aluno, ao receber a sua prova a lápis, altera uma questão para depois argumentar que eu corrigi errado, ou o mau professor faz o que eu fiz, entendeu agora por que é que pedimos respostas à tinta?